E aí, pessoal, eu sou seu amigo gringo visitando o Brasil desde 2004. Mas cada vez que eu falo com um brasileiro e menciona algo que aconteceu antes de 2004, tudo bem, eu vou saber que Cabral chegou em 1500, e eu vou saber que Rio de Janeiro virou a capital do Império Português. Eu vou saber o básico, mas qualquer coisa que é ou mais específico ou mais de cultura popular, eu não vou saber nada. Por exemplo, Dutra, para mim era uma estrada. Como você vai chegar de São Paulo ou Rio, vai pegar Dutra? Sabe que Dutra aprendi só ontem, lendo, que foi um presidente do Brasil. Vocês sabiam? Claro que vocês sabiam. Era presidente meio a mortadela no sanduíche de Getúlio Vargas, né? Era pão Vargas, Dutra no meio, depois Getúlio de novo. Então, fiquei muito intrigado, se é uma palavra, quando a Ivana, que me ajuda com o canal, sugeriu que eu fizesse um vídeo sobre o ET de Varginha. E eu, claro, que falei, o que é o ET de Varginha? Ela me mandou um resumo. Imagina um americano que já conheceu quase todos os estados do Brasil, desculpa, Acre, mas que nunca nem ouviu falar de um dos casos mais famosos e bizarros que já aconteceu no país. E, pessoal, nós temos muitos casos bizarros que aconteceu no Brasil e nos Estados Unidos também, né? Então, vou ver o que aconteceu em Varginha e vou reagir. Todos os extraterrestres que visitaram o planeta Terra no último século conseguiram comunicar com os seres humanos por ter aprendido inglês da plataforma English Central, que, por coincidência, apresenta a aula de estadunidense que vem ao final desse vídeo. E agora, incrivelmente, o English Central abriu a mão da exclusividade para extraterrestres e está oferecendo os seus serviços para seres humanos. Então, fiquem atentos até o final do vídeo. Vou explicar como conseguir um desconto de 20%, como testar de graça a plataforma, que é muito divertido, pessoal. Bom, então vamos ver. Cresce um mistério sobre o ET que teria aparecido em Varginha, sul de Minas Gerais. Estudiosos dos discos voadores dizem ter ouvido de militares da região que... Primeira pergunta importante. Por que os ETs escolheram o sul de Minas para chegar? Por que os ETs nunca aparecem em Nova York? Por que não chegam, tipo, Central Park? Porque se eu fosse um extraterrestre e se eu tivesse que visitar a Terra, vou imaginar que eu teria alguma, tipo, inteligência aí do departamento de Itamaraty do meu planeta e com certeza me avisaria. Se você quer ver um show de Broadway, tem que pousar no Central Park e depois pode andar só um pouquinho até Broadway. Se interessa mais os animais tipo tigres ou leões, tem que ir para a Ásia ou para a África. Mas se você quer comida mineira, se você gosta de pinga, ideia, sul de Minas. Esses ETs, para mim, fizeram uma escolha excelente. Ufólogos de todo o país, reunidos em Varginha, soltam o que acreditam ser uma bomba. Eles dizem que já recolheram o depoimento de 4 testemunhas militares e que elas confirmam toda a história. Um ET teria mesmo aparecido em Varginha. Essa operação foi toda coordenada pelo coronel Olímpio Vanderlei, de Três Corações. Nossa, coronel Vanderlei, de Três Corações. Três Corações é que é uma cidade em Minas? Não, não é uma marca de café? Eu acho que é uma marca de café, que provavelmente vem dessa região. É denominado, na linguagem dos ufólogos, de EB, Entidade Biológica Extraterrestre. Sabe o que eu quero saber agora? Se o cara que é ufólogo, eu quero saber o que mais que ele faz com a vida. Se ele é dono de um bar, ou se ele é motorista do Uber, que não existe Uber. Esses de pesquisas empreendidas pelos ufólogos mineiros Ubirajara Rodrigues e Vitório Pacatini. Eles interrogaram as três moças que teriam visto neste lote vazio, no dia 20 de janeiro, uma criatura que não parece nem homem, nem bicho. Gosto da câmera, né? Muito drama. Aí, de repente, assim que nós olhamos pra lá, assim, aquela coisa estranha, redonda. Nossa, tava super estranho. Ai, tinha um negócio tipo chifre na cabeça. Tinha... Séries com chifres na cabeça em Minas Gerais. Poderia existir até mineiros com chifres, né? Assim, a pele marrom, parecendo que passou algum óleo no corpo. Mas é bom saber, pessoal, que até os extraterrestres estão cuidando da pele.
Porque ninguém quer ficar velho. O extraterrestre provavelmente chega a 800 anos de idade, começa a ter rugas. Tinha um pé grande, uns olhos super regalados, vermelho. É, quase parece o Saci. Minha teoria agora é que foi o Saci. Os ufólogos percorreram toda a região sul de Minas e registraram o depoimento de várias pessoas que afirmam terem visto bem de perto objetos voadores não identificados. Mas deixa eu falar, eu acho que ter morado naquela região de Varginha e Três Corações e tudo isso naquela época deveria ter sido muito, muito divertido. Quem não gosta de fofoca? E que fofoca maravilhosa que chegaram os ETs! E vocês sabem como é a fofoca em qualquer parte do mundo. Coisa mais interessante, provavelmente, que passou em alguns anos nessa região. No dia 4, os ufólogos apresentaram uma outra testemunha, um médico da região, que pede para não ser identificado. E ao meu lado. É o ET mesmo. Olha essa voz. Mas tem que ser o ET. O depoimento mais intrigante é o de Dona Terezinha Kleff, que mora em Varginha. Já há 46 adorei ela. Anos. Já adorei. Qualquer coisa que ela fala, eu vou acreditar. Eu não vou afirmar que vi o ET. Eu tinha saído no alpendre para fumar. E vi uma coisa muito feia: os olhos vermelhos, grandes, bugalhados. Animal não era. Isso eu tenho certeza. Corpo de Bombeiros desmentiu em nota oficial ter participado da captura de um ser extraterrestre. Outra testemunha militar. Pessoal, isso é o momento de trabalhar na assessoria de imprensa, né? De ter a possibilidade de escrever o release desmentindo a captura de um extraterrestre. Eu quero ler esse release. Afirma que o alienígena passou pelo Hospital Humanitas, o mais aparelhado da cidade. A direção nega. Que no hospital não teve nenhum extraterrestre. E mesmo porque nós não estaríamos nem preparados para atender realmente um extraterrestre. O hospital aqui está preparado para atender a raça humana, que não estaria nem como atender alguém que não fosse da raça humana. Que maravilhoso. Você é o diretor de um hospital. Você passa a sua vida salvando as vidas das pessoas, fazendo trabalhos bons. Por fim, chega seus 15 minutos de fama e é para negar que vocês cuidaram de um extraterrestre. E você tem que falar essas palavras, que a gente não está preparado para atender um extraterrestre. Só um comentário. É exatamente igual ao que acontece quando tem um UFO sighting nos Estados Unidos. Mas eu acho que a gente deveria fazer agora é aprender um pouco de vocabulário dos ETs em inglês. Como sempre, a aula de estadunidense é apresentada pelo English Central. Tenho certeza que você vai encontrar na plataforma de English Central vários vídeos sobre os OVNIs ou sobre a vida em outros planetas. E aí você aprende vocabulário, você aprende as frases, você pode, só clicando, saber qualquer palavra que significa e depois você repete e testa a sua pronúncia. Eu normalmente fico com 100%, porque eu falo inglês muito bem. Primeiro, o básico. ET é ET. Só que nos Estados Unidos, a gente normalmente não fala de um extraterrestre como um ET. A gente fala de ET do filme, né? Se você fala ET, todo mundo vai pensar no filme. Como a gente chama essas pessoas? Pode ser extraterrestrials, que seria escrito assim inteiro, ou aliens. Mas aliens também se confunde, porque alien em inglês também pode ser um estrangeiro. O green card que muitas pessoas querem para morar nos Estados Unidos oficialmente chamava Resident Alien Card, ou seja, alienígena residente dos Estados Unidos. Se a gente quer tirar um pouco de sarro da ideia de séries de outros planetas, a gente falaria de Little Green Man. Seria um marciano que você inventou. O que me lembra que lá no Líbano, eu fui uma vez e a tradução do sinal de pedestres disse Little Green Man. Achei hilário, porque parece que é um ET que está te dizendo se você pode atravessar a rua ou não. Agora, UFO.
a gente fala UFO, mas também a gente poderia falar tipo spaceship, alien spaceship. É UFO, que é Unidentified Flying Object. Nota, pessoal, a gente não fala UFO, UFO. Não é como vocês, que todo vira tipo UFSC, Universidade Federal de Santa Catarina. A gente normalmente não faz isso. É UFO. Obrigado a todos os brasileiros e todos os extraterrestres que assistiram.